Dá uma, faz uma coisa. Uma tá com 170, tá com 120, tá em preto e branco, com sépia. E tem um detalhe, aí eu giro ela em mim também. Não dá pra girar, né? Tipo assim, ó. Sou Marcelo Ambrogi, aqui em Campos do Jordão, fazendo a filmagem dos encontros de carros antigos. Isso não dá pra fazer, ó. Olha lá. Que legal. Tá duvidado. E não balança. Não balança. É perfeita a imagem. Legal. Vai tirar, tira esses. Aí, ó. A Sofia aí tá a virar. Aí o que é tirar? Aí tá a virar. Tá na vira. Sou Marcelo Ambrogi aqui em Campos do Jordão, fazendo a filmagem do encontro de carros antigos. Tia,